No espaço, ninguém pode ouvir você gritar. Sabe por quê? O som precisa de um meio, como ar ou água, para se propagar. No espaço, há um vácuo quase completo, sem moléculas suficientes. Sem moléculas, as ondas sonoras não têm como se transportar. Por isso, no espaço, o silêncio é absoluto, sem som para se propagar, você sabia? Comente.